Olá, galerinha! Tudo bem aí com vocês? Hoje é quinta-feira e vamos para a nossa primeira aula do dia, e é aula de matemática. Então, vamos lá pegar a nossa apostila, aquela azulzinha, gordinha, essa daqui, ó. E vamos colocar na página 134. 134. Essa página aqui está assim, ó. Números de 20 a 100. Brincando com situações matemáticas. Observe as situações e compreenda a história. Ó, está tendo aqui uma historinha, né? Tem várias cenas. Aí a tia Su pergunta para vocês: quantos copos foram empilhados na primeira cena? Aqui é a primeira cena. Quantos copos foram empilhados? Vamos contar com a tia Su? Um. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. E tem mais um aqui do ladinho, né? Então, na primeira cena, as crianças estão montando uma torre com 10 copos azuis. Isso mesmo, vamos aqui para a segunda. E na segunda cena, quantos copos permaneceram empilhados? E aí? A torre azul está completa, né? Ó, a torre azul aqui está completa e as crianças começaram a formar uma torre vermelha. Olha a torre vermelha aqui do ladinho. Ou seja, há 10, uma dezena de copos azuis. E mais três, ó, copos vermelhos. Três unidades empilhadas. Isso mesmo. Agora, na terceira cena. Na terceira cena, há duas torres completas, ó, a vermelha e a azul. Ou seja, 20 copos, duas dezenas. E mais uma torre com 8 copos amarelos, ó. Vamos contar aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. 8 copos amarelos. Somando ao todo, temos 28 copos. E aqui, ó, na quarta cena, as três torres estão montadas completas, ó. 10 amarelinhas, 10 vermelhas e 10 azuis. E olha aqui, na quinta cena, algo aconteceu. Porque na torre amarela só há 4 copos. Olha aqui, ó. Um, dois, três, quatro. E 6 copos amarelos estão, ó, espalhados, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. 6 copos amarelos estão espalhados pelo chão. Isso aí. Então, vamos lá para a nossa atividade. Está assim, galerinha. João gosta de brincar de empilhar. Conte quantos copos de empilhar ele tem e registre a quantidade no quadro. Então, vamos contar aqui com a tia Su. Ele tem um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Então, ele tem 10 copos, que podemos falar que 10 copos é uma dezena. Então, vamos completar aqui o nosso quadro. Quantas dezenas de copos João tem? Uma, né? Então, vamos colocar o um. E unidade? Tem alguma sobrando? Não, né? Ele só tem 10 copos. Então, ele tem 0 unidade. Isso mesmo. Muito bem. Uma dezena corresponde a 10. Isso mesmo. Agora assim, ó. Agora complete seguindo o modelo. Vamos ver o modelo então, ó. Aqui nós temos uma torre com, ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Uma torre com uma dezena, que é 10. E do lado aqui nós temos, ó, uma, ó,
Temos um copinho. Então, nós temos uma unidade de copos. Então, ficou assim, ó, uma dezena e uma unidade. Então, 10 mais 1 é igual a 11. Esse daqui foi o exemplo. Agora, vamos fazer aqui embaixo. Aqui embaixo, olha, aqui nós temos uma torre, né? Que é uma dezena, é uma torre com 10 copos. Então, uma torre com 10 copos é uma dezena. Então, vamos colocar aqui, ó, uma dezena. Uma dezena corresponde a uma torre de copos que contém 10. E agora, quantos copos sobraram aqui nessa torre? Aqui, ó. Um, dois. Então, temos duas unidades de copos. Então, vamos colocar aqui, ó, número dois. Olha aqui, então, 10, olha, 10 aqui, que são 10 copos, mais dois copos. Quanto que é 10 mais dois? Eu tenho 10, 11. 12, muito bem. Então, vamos colocar o 12 aqui do lado. Vamos lá, mais um para vocês ficarem craques, hein? Então, vamos lá. Aqui nós temos uma torre com uma dezena. Vamos colocar o número 1 aqui, ó. Uma torre, ó, uma dezena que corresponde a 10 copos. E, ó, quantos copos ficaram aqui nessa torre, ó? Um, dois, três. Três unidades de copos. Então, vamos colocar aqui o número três. Muito bem. Então, temos uma dezena e três unidades. Então, 10. Ó, 10 corresponde a 10 copos dessa torre. Mais três. O três corresponde a três copos dessa segunda torre. Então, 10 mais 3, quanto que é? Ó, 10, 11, 12, 13. Muito bem. Então, nós temos 13 copos no total. Vamos para mais um. Ó, nós temos uma dezena. Ó, então, nós temos 10 copos nessa torre. Então, vamos colocar o número 1, uma dezena. E nessa outra torre aqui, ó, quantos copos nós temos? Um, dois, três, quatro. Então, nós temos quatro unidades de copos. Então, temos uma dezena, ó, que são 10 copos, e quatro unidades, que são quatro copos da outra torre. Então, 10 mais 4, ó, 10 mais 4. Eu já tenho 10. 11, 12, 13, 14. 14 copos no total. Vamos lá para a próxima página, 136. E aí, nós temos uma dezena de copos, né? Porque aqui nós temos 10 copos na torre. Então, vamos colocar aqui, ó, uma dezena. E vamos ver quantos copos nós temos na outra torre. Um, dois, três, quatro, cinco. Cinco unidades de copos. Então, vamos colocar o número 5 aqui, que é igual a 10. Ó, o 10 corresponde a essa torre que tem 10 copos. Mais 5. O 5 corresponde a 5 copos da outra torre. Então, 10 mais 5 fica. Ó, tenho 10. 11, 12, 13, 14, 15. Então, vamos colocar o número 15 aqui, que corresponde no total de 15 copos. Mais um, hein, galerinha, para vocês ficarem belezinha aqui na dezena e na unidade. Então, vamos lá. Aqui nós temos uma torre com uma dezena, porque aqui nós temos 10 copos. Então, vamos colocar aqui, ó, uma dezena. E vamos ver quantos copos nós temos na segunda torre. Um, dois, três, quatro, cinco, seis.
6 unidades de copos. Então, nós temos 10, ó. O 10, lembra? Corresponde a 10 copos. Mais 6, corresponde a 6 copos dessa torre. Então, 10 mais 6, a tia Su já tem 10. Ó, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Então, nós temos no total 16 copos. Então, vamos completar aí, ó, 16. Vamos mais um. Olha a primeira torre. A primeira torre nós temos uma dezena, 10 copos. Então vamos colocar aqui, ó, número 1, que corresponde a uma dezena de copos, 10 copinhos nessa torre. Agora vamos na segunda torre, vamos contar quantos copos? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, nós temos 7 unidades de copos na segunda torre. Então, nós temos 10, olha o número 10. 10, que corresponde à primeira torre. 10 copos, mais 7, que corresponde à segunda torre. Então, 10 mais 7 fica no total de, já tenho 10, ó. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Então, eu tenho no total 17 copos. Mais um, galerinha. Então, vamos lá. Primeira torre, que nós já sabemos, nós temos uma dezena. Nós temos 10 copinhos desse lado. Então, vamos completar aqui, ó. Uma dezena. E. Vamos ver quantos copinhos nós temos na segunda torre? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 unidades de copos. Então, vamos colocar aqui o número 8. 8 unidades. Então, nós temos 10 mais 8. 10 que corresponde à primeira torre, mais 8, que corresponde à segunda torre. Temos no total, então, 10 mais 8. Então, já tenho 10, ó. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Então, nós temos no total de 18 copos entre as duas torres. Então, vamos completar aí com o número 18. E a última aqui, quero ver, ó, se vocês aprenderam bonitinho. Vamos lá, Katia Su. Ó, já estão de cor, né? A primeira torre nós temos o quê? Uma dezena, isso mesmo. Uma dezena que corresponde a 10 copos da primeira torre. Então, vamos colocar o número 1, uma dezena e. Vamos contar quantos copos nós temos na segunda torre? Vamos lá, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Nós temos 9 unidades de copos. Então, vamos completar aqui, ó, com o número 9. 9 unidades. Então, nós temos uma dezena e 9 unidades. Então, é 10, que corresponde a 10 copinhos da primeira torre, mais, ó, o símbolo do mais 9, que corresponde a 9 copos da segunda torre. Então, 10 mais 9 fica no total de, já tenho 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Então, eu tenho um total de 19 copos nas duas torres. Então, vamos completar aqui. Galerinha, a Tia Su tem uma dica super legal para fazer para vocês aprenderem bonitinho a dezena e a unidade. Sabe o que vocês podem fazer? Isso mesmo. Vocês peguem um brinquedo aí que vocês têm de montar ou empilhar e eu preciso que vocês formem torres de 10 elementos. Isso mesmo.
Para vocês separarem assim, ó. Vamos supor aquelas pecinhas de Lego. Faz uma torre com 10 pecinhas de um lado, outra torre com 10 pecinhas do outro lado. Isso mesmo. E depois pode fazer também, ó, com duas. Então, quanto que ficou? Duas torres com 10, então um total de 20, que é duas dezenas. E vamos supor que você empilhou mais duas pecinhas, duas unidades. Olha, um desafio para vocês, hein? Montarem essa torre e gravar para Tia Su para eu ver se vocês entenderam o que é dezena e o que é unidade. E nada melhor para aprender do que brincando. Então vamos brincar bastante aí. Peguem os brinquedos, o Lego, o que vocês tiverem de montar. E vamos fazer torre aí. Torre com dezena e torre com unidade. E para finalizar, galerinha, vamos aqui, ó. Complete com o que vem antes e depois desses números. Aqui, ó, o número do meio. O número é 12. Qual é o número que vem antes do 12? Qual é que vem? O 11. E qual é o número que vem depois do 12? O 13. Muito bem. Agora aqui, ó, nós temos o número 15. Qual é o número que vem antes do 15? Lembra que a Tia Su deu aquela aula do antecessor que vem antes? Isso, qual é o número que vem antes? O número 14. E qual é o número que vem depois? O sucessor do 15, que vem depois do 15. O 16, muito bem. E por último, olha, número 18. Qual é o número que vem antes do 18? O 17, muito bem. E qual é o número que vem depois do 18? O 19. Parabéns, galerinha! Finalizamos a nossa aulinha de matemática de hoje, mas daqui a pouco tem mais aulinha. Beijo, galerinha! Tchau, até daqui a pouco.